Vídeo novo no ar, e o vídeo de hoje eu vim aqui com o Felipe pra gente gravar um vídeo. Dá oi. Olá. Olá, finalmente. Olá. Quer dizer, close. Carioca, vibes carioca. Hoje a gente veio aqui gravar um desafio. Qual é o desafio? Um desafio de você acertar os preços das maquiagens. E aí eu tenho uma proposta pra fazer pra você. Ou a gente vai passando os produtos, se você errar, passando em você. Não. Obrigado, tá bom. Ou uma pizza. Aí a gente grava aqui e mostra. Alguém paga uma pizza. Ah, me paga uma pizza, ó. Se você passar maquiagem, eu ganho por quê? Você perde, porque você perdeu e errou os produtos. E se eu ganhar, o que eu ganho? Não faz sentido. Essa proposta. Aí você ganha uma pizza. Não, prefiro dar uma pizza. Se você já gostou da ideia desse vídeo, se você gosta de ver o Felipe aqui, o que tem que fazer? Se inscrever aqui embaixo. O que mais? Ou não. Mais, ou né? Mais, né? E curtir o vídeo também. Dá um joinha. Isso. Vamos começar. Tô super animada. Tô achando que você não vai acertar muitas coisas. Mas o Felipe, ele me dá muita maquiagem. Então talvez ele saiba das coisas que estão acontecendo. O que você tá fazendo? Eu tô vendo isso aqui também, vem? Não. Tá, primeira coisa. Eu vou começar fácil. Vou começar com uma marca que você conhece bastante. MAC. É o Prolong Wear da MAC, o corretivo. Você já me deu vários produtos da MAC, porque é uma das marcas que ele conhece. Acho que namorado só conhece a MAC de maquiagem, mas... Tá, não, vai. Quanto você acha que esse produto custa? Calma. Eu quero ver na minha mão a qualidade. Ó, pela quantidade, 9ml, cara. Levei um pouquinho. Pela quantidade. Isso é o que? A base? Tem que saber o que é. Não, isso é o corretivo, eu acabei de falar. Ah, tá. É o corretivo. É um corretivo. Corretivo, 150. Ó, eu esqueci de falar, sou uma péssima apresentadora, uma péssima youtuber. Ele tem a opção... Felipe, isso quebra, não, é sério, não quebra, isso não. Quebra isso, eu fiquei nervosa agora. Isso é de vidro, cara. Primeiro que você vai limpar o chão, segundo que você vai limpar outro. Aí você tem uma margem de erro de 15 reais. Aí mais? A gente vai contando os quantos que você acerta, tá? Você diz 150. Esse corretivo da MAC, calma que eu tenho tudo anotado aqui. Ele custa 120, então você errou. Botou muito, amor. Pô, cara, foi quase. Não, eu botei... A margem não, pode ser 15, a margem é de muito... 15 reais. Pô, eu não entendo de maquiagem. Ué, eu sinto muito. Tem que ser 30. Que 30? Tem que ser o que eu errei. Exatamente. Próxima coisa, eu vou pegar o iluminador da Natura. É o iluminador marmorizado da Natura. Iluminador. Você já me deu o iluminador de presente, só que não foi da Natura. Foi de onde? Da MAC. Tem que cheirar o negócio. 60 reais. Não é 60? 48. Tá dentro da margem. Eu Mas você tá botando bom. Muito pra alto, amor. Tá. Você tá reclamando que eu acertei. Eu achei que você fosse botar as coisas baratas, mas tudo bem. Não, um ponto pra você. Eu tô valorizando suas coisas. Próxima coisa, então. Vou pegar... Não sei o que eu vou pegar. Pode ser Sirius. Ah, isso é baratinho, Sirius Pushes da Kiss New York. Ela falou pra... A marca com um sotaque em inglês pra ficar mais caro. Aí eu errar. Cara... Talvez. Use até 5 vezes. Pô, você tem que... É difícil errar. Mentira, é fácil errar. É fácil. Deve ser uns... Se eu colocar 20 reais... Ah, gente, ele é dinheiro. Porque, pô, vai dar... A menos não vai ser assim, vídeo. E vai ser até 35. Não vai ser mais que 35 reais isso. Mas também não é menos que 5. 2 hours later. 25 reais. Ah, 22. Ah, acertei. Caraca, rapaz! Esse bicho com você. Pô, como é que eu não vou chutar número quebrado? É só de 5. Tá, próxima coisa. Base da Urban Decay. Da Urban Decay. Ou Nider. Eu não conheço. É, não adianta falar. É o quê? É base? É. Base é caro. Base é isso caro. Isso eu sei que é caro. Não testa minha base assim. Pra que você quer ver a base? Eu só chuta o preço. Não. Ó. Levando em consideração que eu já ouvi falar do preço da MAC. Já ouviu falar do que preço é da MAC? Em torno de 250 reais. Essa marca aqui. Qual é a marca? Urban Decay. Essa marca é cara também, né? Você já me deu coisa dessa marca? Nunca dei. Já deu? Não dei. Ah, eu dei a. Cadê o negócio? aquela palheta? É um bagulho caro. 220. Errou. Putz, nem. Bem longe. Nem tá na margem? Quanto? Não, eu achei que fosse bem mais cara. Quanto que tá? 239. Que isso, Felipe? Ah, não. Eu falei quanto? 220. Tá fora. Pô, 4 reais. Vou deixar passar. Se desse, eu volto.
Foi muito longo. Eu achava que era mais cara. Nem você sabe o preço. Quer que eu saiba? Não, mas pô, você tá com uma boa ideia do que eu quero que é barato. Mas eu te falo muita coisa de maquiagem. É porque não. Porque presta atenção, esse preço que você tá me mostrando aqui... Não, você vê todos os preços. O preço que ela tá mostrando varia de loja em loja. Varia. Então, pô... Tem a gente que tá na promoção, por isso que eu tô tentando esses descontos. Pô, 15 reais é muito pouco, cara. A diferença de preço de uma loja outra. É, tem que ser uns 40, no mínimo. Não, vai, esponjinha de maquiagem. Ah, isso é barato. E de qual marca? É da Oceane. Deve ser uns 35 reais. Felipe, você olhou os preços, não é possível? Quanto que dá? 32. Felipe, não vale. Juro por Deus que eu adorei, juro por Deus. Eu juro por Deus que eu não tenho dinheiro pra prestar uma pizza. Ah, mas vai ter que me dar. Tá, vai, vamos com essa paleta agora da Huda Beauty. Não vende no Brasil. Não, peraí, você quer o preço de onde? Então, não, aí é o preço que eu paguei. O preço que eu paguei, porque aqui no Brasil ela é muito mais cara. Mas você pagou isso? Você comprou onde? Lá fora. Lá fora? Provavelmente isso aqui deve estar na faixa... Você tá mostrando uma... Deve estar na faixa de 220 reais. Errou feio. Feio? Feio. Por como? Lá fora ela é 300, aqui estão vendendo por 400 e pouco. Que isso? E aquela que você tá querendo comprar lá fora? Tá 201. Na promoção. Não. Você... Eita, promoção não, preço. Eu falei que eu paguei nessa. 67 euros, faz aí a conta dos euros. A conta que tá... Depende do euro. O euro às vezes tá caro, tá barato. Então, quer ajudar euro? Agora a gente disse quanto vai. É, pode se poder errou. Ter sido não, euro. Não, errou. É. Pode me dar outra, inclusive. Tá? Então, como é que eu vou comprar? Ué. Várias pessoas viajando pra gringa. Pessoas que estão viajando pra gringa. Entre em contato com o Felipe. Pra gringa. Vai, esse corretivo. Corretivo da Ruby Rose. Corretivo, cara? Isso não... O Naked Skin da Ruby Rose. Ruby Rose. É americano? Americano. É? Não. É o quê? Brasileira. Brasileira? Deixa eu pensar. Corretivo eu não faço a menor ideia. Você acabou de chutar a corretiva na MAC. Qual? Qual foi? Putz, não lembro o preço. Ah, que droga. Eu esqueço tudo rápido. É 70 reais. Quando? 14. 14 reais? Caraca, maluco, sério? Reais. Quanto que era aquele? 120. Que isso? É a mesma função? É a mesma função. A mesma função? É, mas é diferente. Não é diferente. Não tem como ser muito diferente. Tá, vai, próxima coisa. Batom da Eudora. Calma. Eudora é brasileira. Eudora é brasileira, do Boticário. Ih, esse que tem aquele cheiro bom? Não. Mas esse tem cheiro bom. Amo o batom da Bruna Tavares. Mas 30 reais. Eu também não sei preço. Boa. 40. Mandei bem. Peraí, mandou bem. Tá, máscaras de cílios da Givenchy. Não é brasileiro, não. Você pode passar nos seus cílios. Não pode. Que é você tem que cheirar todos os produtos. Givenchy. Cara, esse daqui eu acho tá uns... Máscara de cílios. Esse eu realmente não... Eu vou chutar sim, porque eu não faço a menor ideia. 120. 175. 170? 5. Putz. É, não faço a menor ideia. Caro ou barato pra você? Tudo aí dá pra mim, tá caro. Menos esse daqui. Dourou aquele corretivo. Pô, vale a pena. Dourou, Ruby Rose patrocina o Felipe. Isso daqui também é corretivo? É. Mas esse não tá no vídeo. O que esse negócio fica girando? Você tá gastando produto, amor. Tá, blush da Revlon. Revlon é brasileiro, que eu sei. Não. Não, mas não é da Avon? Revlon não é da Avon? Não é não? Eu não que eu saiba. Vê aí, pô. Acho que é. Não, amor, onde você tirou isso? Pega o meu celular aí. Onde você tirou isso? Pega o meu celular, vou te mostrar que é da boa Revlon, pô. Eu não acredito. É sério? Vai. Pera aí. Revlon. 2 hours later. Caraca, eu jurava que era. Teimoso. Enfim. Vai. Quanto você acha que custa? Daqui o quê? É, blush. Blush? Blush não é tão caro. 100 reais. Nossa, você assustou muito alta. Por quê? 66. É. 70, 66. Maria, não, tá longe da sua margem. Às vezes tem um prêmio desse. Às vezes tem um 6. É, porra. Você sabe. Última coisa, delineador. Quanto você acha que custa um delineador? Da Esse aqui é da Maybelline. A Maybelline deve ser uns 30 reais. Caraca. 50. Terminou mal. Ah, sério? Não, amor. Não tá muito... dentro da sua margem. Pô, mas olha o limite que você me dá. 15 reais. 15 reais é bonzão. Não é, você não. Conseguiu um monte de coisa por 15 reais. Cara, mas é muito pouco. Eu provavelmente ganhei. É. Você acertou todas aquelas. Essa. Tu não separou, não? Não. Essa. O que mais? Caneta.
Não, é, tá bom. É, eu ganhei. Não, ficou meio a meio. Meio a meio? Olha aqui, eu, menina. Depois de tu pagar, eu vou ficar brincando. Não, eu tô bom. Tá, vai, ganhou. Eu ganhei. Vou dar uma pizza. Deixa eu mostrar pra vocês a pizza que eu vou dar pro Felipe mais tarde. Verdade. Vocês podem fazer isso aqui. Mania. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem que o Felipe volte aqui mais vezes, deixe seu like aqui pra gente, que a gente volta aqui. Também sugere algum vídeo que a gente possa fazer. Pode ser o maquiando do Felipe. Não. Pode ser, não tô viajando aqui. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E a gente se vê no próximo. Até lá. Ganhei duas. Não foi só uma.